Milagre de Teruna. Todos sabem o que zona misteriosa significa? Há muitos fatos misteriosos que acontecem que são inexplicáveis. Por exemplo, quando a xícara de café vira um cinzeiro. Geralmente, nós podemos explicar os fatos estranhos. Às vezes, por mais que a gente se esforce, não consegue encontrar explicações. Um dia... Era noite, estava escuro. Obrigado, Mika. Você não ligou a luz? Já liguei, não. Ora, Mika. O que é, papai? Oh, veja, tem duas luas. Coronel Milley, chefe do grupo de pesquisas de foguetes. Professor Furuzuki, vamos? Tem mais um, Zoré. Prazer em conhecê-lo. Professor, nós não podemos levar uma criança conosco. Hã? Estamos arriscando nossa vida para ir à segunda lua. Tem gente naquela lua. É por isso que nós pedimos a Zoré que fosse conosco. Eu estou louco para conhecer essa gente. Nós o chamamos ternura. Professor, lamento muito, mas não tenho tempo a perder aqui com o senhor. Preciso tomar muitas providências. Até à vista. Eu estou muito preocupado com ele. Do jeito como está agindo, parece que vai para uma guerra. Quem gosta de guerra é um bárbaro. Odeio guerra. Até a atmosfera parece ser a mesma. Acabamos de receber uma onda elétrica fraca. Deve ser de ternura. Parece que nós recebemos uma mensagem vinda de ternura. Ouviu, Chave? Como aquela gente está adiantada? Ouvi, sim. Até parece mulher estagarelando. Recebemos uma mensagem da segunda lua, mas não conseguimos compreendê-la. Ah, eu já sei. O quê? Na verdade, não é onda elétrica, é telepatia. Estão enviando mensagens telepáticas para este foguete. Ah! Que é isso? Eu estou começando a compreender o sentido. Estão chegando muitas mensagens telepáticas. Não posso distinguir perfeitamente. O que é que eles estão dizendo? Todos sejam bem-vindos aqui. Podem pousar, seguindo instruções. Seguindo instruções? Não devemos seguir as instruções deles. É um truque. Nós vamos cair numa armadilha. Desculpe não concordar, mas o povo de Ternura não é mau. Não diriam mentiras através de telepatia. Acho que devemos seguir as instruções de ternura.
seria isso? Caímos numa armadilha. É 1 milhão de volts de eletricidade. Coronel Milley. O que está fazendo? Tratando-se de guerra, eu assumo o comando. Ai, não tente criar problemas. Afaste-se. Meus sapatos eletromagnéticos saíram. O nosso controle está enguiçado. Por favor, fiquem calmos. Está tudo bem? Oh. Pararam as vibrações telecinéticas. A estrela Ternura está nos atraindo. Ela nos deu poder. Ternura pode transportar objetos através de força mental. Movida por telecinética. Agora vamos ver o que vai acontecer. Comigo, professor. Se ao menos pudéssemos ver os habitantes desse planeta. Poder se tornarem invisíveis. Devem ter 5 olhos e 3 narizes. Por que não aparecem? Ele me romance demais. Na sua opinião, Coronel Milley, é gente comum? Não, devem ser monstros. É assim, deve ter 5 olhos e 3 narizes. Monstros ou não, devemos entrar em contato com eles. Vai deixar que nos dê ordens como se fôssemos crianças? Não trate como crianças. Zoran tem poderes sobrenaturais. Quer dizer que é um gênio? Para mim, é um ser humano. Coronel, deixa comigo, deixa comigo. Calma, Chá. Telepatia. O homem espacial disse para esperarmos um pouco. Esperar? Esperar aonde? Não há cadeiras por aqui. Mãe da Terra, eles querem que eu vá representá-los. Os representantes serão Zoran e eu. Zoran, chato, onde é que vocês vão? Liguem o radar e tentem localizar para onde ele vai. Levaram Zoran Milley. Será que você pode fazer alguma coisa? É, sempre faz pouco de mim, mas quando aparece uma emergência, quer ajuda. Está bem, o radar vai nos mostrar onde está Zoran.
Não adianta, coronel. Tem muita interferência. Não consigo localizar nada. O que está dizendo? A telepatia de Tenura tem as mesmas características das ondas elétricas e provoca interferências. O povo espacial deve viver em subterrâneos. Ih, vamos bater! Ah, a parede desapareceu. As paredes desaparecem como por magia. Bem-vindos, homens da Terra. Aonde você está? Eu estou aqui. Oh, esta viatura espacial é igual a Chape. Pare, coronel. O adversário ainda não fez nada. Nada disso, professor. Não podemos deixar que o inimigo nos ataque primeiro. Lança-chamas! Atacar! Você sabia que vínhamos? Como descobriu isso? Poderá nos contar? Nós sabemos. O professor sabe tudo o que acontecerá no futuro. Hã? Futuro? Exatamente. O professor previu que o seu planeta vai ser envolvido por uma grande explosão e tem tendência a desaparecer. Por isso, nós usamos nossa telecinética e levamos nossa estrela com todos os nossos equipamentos e chegamos muito perto da Terra. É claro, esta é a razão por ter duas luas. Então, vocês estão pretendendo ficar um pouco por aqui? É, sim. Hã? Oh. Por isso o grupo de pesquisa está aqui. Por que não apareceu? Achamos que se os homens da Terra nos vissem, ficariam surpresos. Não se preocupe com isso. Ah, é o professor Popo. Como eu lhe disse, Chape é um amigo engraçadinho. Que história de engraçadinho? Um homem é um homem. Contudo, não é muito esperto. Bom, não se preocupe com ele. Fale com Zora. Sim. Não seja tolo. Chape. Comporte-se, Chape. Espere, Zora. Está na hora do coronel Millie vir nos atacar. Hã? Oh. Cinética, coronel Mire. Nossas armas são inúteis. Não, senhor. Com esse canhão plasma, eu vou pegá-los. Os homens da Terra estão usando uma arma assustadora. Mas eu não vou desistir tão facilmente. Pipo! Vou lá fora fazê-los parar. Chape, você fique aqui. Coronel Millie, espere. Deve parar com isso imediatamente. Desta vez vou pegá-los. Saia da frente, Zora. Ou se arrependerá. Tente, coronel. Pare de usar esse canhão plasma. Vai matar o povo de Tenura. Tem razão. Essa energia elétrica não é páreo para essa gente monstruosa. Preparar, atirar. Ah!
Torantura, onde está você? Por favor, responda. Quieto, Chape. Eu vou tentar localizá-lo. Coronel. Aonde você vai? O inimigo está ali. Coronel, isso está virando sozinho. Não consigo mais controlar. É a telecinética, mas não importa. Vai em frente e atire. Droga, mas eu conserto imediatamente. Responda. Você está bem? Diga, o que é que você está querendo? Ah, já sei. É água. Este balde não tem fundo. Não trouxe água. Como lenço também não adianta nada. Água, isso é fantástico. Chape, é você? Que bom que você acordou. Professor Popo. Professor Popo. Professor. Professor. Fique quieto. Obrigado, Pipo. Eu vou morrer. Eu abusei das minhas forças. Professor! Não chore. Eu sabia que estava chegando minha hora de morrer. Para mim não é surpresa. Chape! Sim? Tem que dizer aos homens da Terra. Essa estrela vai desaparecer. Vai para os limites do espaço. É melhor que vocês voltem imediatamente à Terra. Primeiro temos que salvar o Zoran da prisão. Pipo, você também vem ajudar. Quando voltarmos, eu vou levar o coronel Filho aos tribunais. É. Sem ordens do coronel, não podemos soltá-lo. Sinto muito. Essa algema é feita de aço muito forte e puro. Não importa o quanto você faça força, ela... É? Quebrou? Foi a telecinética de Popo. Obrigado, Chape. O quê? Ah! O canhão está pronto. Eu vou atirar. Meu uniforme é eletrificado. Se tocar nele, morrerá. Pare com isso, pare, que estou perdendo. Atire em Zoran com o canhão eletromagnético. Ótimo, Popo. Agora é minha vez. Lá vou eu. O que está ouvindo, Chape? Estou ouvindo o Pipo, ele está falando. Hoje à noite será o enterro de Popo. Popo, você tem que voltar. Mas como disse o professor Popo, essa estrela breve irá para muito longe. Não, nós vamos nos ver breve. Ficamos muito amigos. Dora, não atrapalhe. Dora, você me atrapalhou. O que você está falando? É chato. É que ninguém falou nada. Esse cara ainda está por aí? Está tirando a arma dele. O que você quer? Quero lhes mostrar uma coisa. Mostrar? Sim, vocês me prenderam e acho que salvaram aquela pobre gente. Mas vou lhes dizer uma coisa. Fiquem sabendo que eu coloquei uma bomba de cobalto naquela cidade. Colocou uma bomba de cobalto?
Vocês vão ver. Esta cidade vai explodir num minuto. Quando ela explodir, a Estrela Ternura ficará em pedaços. Pipo, Pipo! Ai, não adianta. Não posso alcançar Pipo pela telepatia. Espere, Chate. Onde você vai? Espere! Vou voltar para a Estrela Ternura. Preciso avisar Pipo sobre a bomba. É impossível. Você não vai conseguir fazer isso. Vou conseguir com força de vontade. Ai, ai! A minha cabeça! Pare ou você vai morrer. Pare! Churão, você não sabe nada. Preciso falar com o Pipo. Solte-me, Churão, solte-me. Chave. Por que não explodiu? Pipo e os outros devem ter usado telecinética para afastar a bomba de Copalto. Oba, então eles estão salvos, oba! A Estrela Ternura está desaparecendo. Espere, Pipo! Volte! Volte! Cumpriu-se a profecia. Com a explosão, a Estrela Ternura foi para o limite do espaço. É estranho como isso aconteceu, não é? E quem é esta voz que eu estou ouvindo, Dora? Uma voz? É o Chato ali na janela, professor. Veja. Qualquer lugar do espaço onde você estiver, tenho certeza de que estará bem. Global. Zoran, o garoto do espaço. Versão brasileira Cine Castro, Rio de Janeiro e São Paulo. Chape. Em alguma coisa você estava errado. É por isso que eu peço desculpa. Por que está tão zangado? Eu não estou zangado. Não adianta me pedir desculpas. Dá a procurar imediatamente o professor Tamura. Não, eu estou com medo. Chape, espere. Chape, eu não vou deixar você fugir. Chape! Por que essa covardia? Não, Zoran. Enquanto não pedir desculpas, não volte aqui. Que brutalidade! Chap tenta o suicídio. Que frio! Ai! Ai! Caramba, por favor, deixe-me entrar! Uma ótima ideia. Eu vou bancar o Papai Noel. Ai! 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 Acho que dessa vez eu vou conseguir. O que eu fiz para ser tratado desse jeito? Que frio! Que frio! Que frio!
Grande sorte, coitado de mim. Eu fui abandonado, eu estou sozinho. Tudo isso só porque Zoran e eu fomos ver o foguete. Que bobagem, que bobagem. Eu tive notícias de Purutsuki. Este deve ser o animal espacial de que esteve falando. Ora, animal! Ele é engraçadinho. Obrigada. Mas parece estar meio perturbado. Hã? Ora, você acha que eu não presto pra nada? Zoran, detesto gente má, eu detesto. A propósito, professor Tamura, o que deseja? Eu quero saber de você quem realmente dirigiu o foguete Mitsuko. Por favor, venha por aqui, venha comigo. Chap, saia daqui. Com você por perto, pode acontecer. Tá bem, ora bolas. Que é isso? Que olhos mais engraçados. Ora, vai embora, vai embora. Saia daqui, eu já disse que vai embora. Ora, eu esqueci que tinha vidro. E agora, o que é que eu vou fazer, hein? Informação. Vou fazer exatamente como você disse. Ora, aquele homem. Ah, o que é isso? Chap, espere. Você não precisava vir tão depressa. Vamos para casa. Quer dizer, não é tão fácil assim. O que que há? Zoran, você ainda não tem outra coisa para fazer? Quer dizer, é que eu tenho e eu não tenho. Agora, qual é a graça? Não tem nada engraçado e é engraçado. Cuidado! Chape. Oh, meu Deus! Professor, desculpe pelo que Chape fez. Chape, peça desculpas ao professor. Chape! Chape, volte aqui! Volte, Chape! Mas ele deve ter aprendido a lição. Não adianta. Só com uma ou duas vezes ele não aprende nada. Zoran, Chape está lá fora. Eu sei. Eu estou falando para que ele ouça. Deverá ser uma boa lição para ele. Eu já perdi a paciência. Ele tem que pedir desculpas e se arrepender. Eu não vou perdoá-lo. Então está certo. Devo provar que estou sinceramente arrependido. Adeus, Zoran. Adeus. Eu vou me matar. O que é isso? O que aconteceu? Eu vou dar uma olhada. Eu tenho que encontrar aquele maluco de qualquer maneira. Eu não vou esperar por ele. Eu estou muito zangado mesmo. Quando eu morrer, eu vou virar fantasma e assustar Zoran. Thank you.
Primeiro vou destruir o foguete Mitsuko do professor Tamura com uma bomba relógio. Depois vou me preparar para atacar com um robô. Vou dar uma lição em todo mundo, provando que eu sou a maior máquina de todos os tempos. Dizem que aquele foguete Mitsuko é o melhor de todos os foguetes. Bobagem. Para Geivar não passa de um monte de ferro velho. Horrível, não? Ai, ai, socorro, eu não quero morrer, não, socorro. Socorro, tem alguém aí? Eu não quero morrer, não. Socorro, socorro. Dessa vez eu me salvei, mas quase que eu morri. Agora eu vou ter que começar tudo de novo. Deuses do planeta Zoran, ajudem-me a morrer dessa vez, ajudem-me. Esta cauda está me atrapalhando, ó. Toma, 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 toma. Ai, eu me machuquei. Você não queira mais me ver? Não! Está atrapalhando o nosso trabalho. Hã? Vai embora! Chape, você não tem jeito mesmo. Ah, eu tô de mal com você. Espere, Chape, espere. Eu detesto Zoran, eu detesto Zoran. Hã? Eu detesto Zoran, eu detesto Zoran. Desta vez eu vou morrer mesmo, ele vai ver só. Agora, Chape, deixe de ser tão teimoso e vamos embora para casa. Ah! Não! Ei, Chape, não vá embora! Espere! Chape, volte! Não adianta! Não quero mais ver a sua cara. Nunca mais eu volto para a sua casa. Quando eu digo não volto mais, não volto mesmo. Nunca mais volto. Eu volto. Não vou voltar para casa de Zora. Música.
O quê? É o amigo de Zoran passeando? Muito bem, então vamos saber o que Chap está pensando. Podemos usá-lo em nosso plano quando colocarmos a bomba relógio. Chap, espere um pouco. Quero ser seu amigo. Fazendo agora, deve estar no planeta Zoran pensando em mim. Me lembro de quando era criança. Eu venho de um planeta longe, muito longe. Isso não tem problema. Use aquele foguete. Aquele foguete? Se quiser, eu vou com você. Aqui entre nós, os esquilos são mais espertos do que os seres humanos. Só que eles não percebem isso. Dirigir um foguete é tão fácil como comer uma torta. Tem certeza que poderíamos ir até o planeta Zoran? É claro. Pode deixar tudo comigo. Chap está mesmo pensando em se matar. Eu deveria ter sido menos duro com ele. Que barulho é este, Zoran? Chap! Chap! Que espécie de pássaro é esse? Me parece muito suspeito. Um pássaro comum não voa à noite. É um robô! Cuidado! Zoran, há muito tempo não nos encontramos. É você, Geiva? Continua esperto, não é? Só que desta vez eu vou lhe dar uma informação interessante. Qual é a informação? É sobre o foguete Mitsuko construído pelo professor Tamura. Não suporto aquele tipo de máquina. Só tem velocidade. Tem que ser operado por seres humanos. Detesto estas coisas. Espere, Geiva. Você está atrás do foguete. Exatamente. E vou destruí-lo onde todos os povos do mundo possam assistir. Seu louco, eu não deixarei que faça uma coisa destas. Zoran, isso veremos.
Será que tem alguém aqui? Espere um pouco, eu vou dar uma olhada. Está terminado. O teste foi um sucesso. É isso. Pode me dizer se tinha alguém lá? Não, tinha. Você pode me dizer se tinha alguém lá? Não, tinha ninguém. Vamos levar o foguete até o planeta Sora. Aonde Shaq terá ido? Aquele foguete Mitsuko é muito perigoso. 5, 4, 3, 2, 1. Fogo! Aquele é o foguete Mitsuko. Adeus, Terra! Adeus, Loran! Vou pra casa no foguete Mitsuko. Shaq, você está no foguete? Estou. Dê lembranças pra todo mundo. Seu tolo, o foguete vai ser atacado por Geivá. Sinal de perigo! É verdade? Ora, seu... Agora já sabe, sou Geivar. Que? Geivar? Exato, tem uma bomba relógio no esquilo. Vai explodir em 3 minutos. Ah, seu miserável! Vai ser um grande espetáculo para o povo da Terra apreciar. Agora não fique nervoso. Você não é páreo para o robô. Olhe isso. É você, Shaq. O professor Tamura! Mesmo se destruir o foguete, eles poderão fazer a mesma coisa. Sinto muito, mas você vai ser feito em pedaços. Não pode fazer isso. O professor é um grande cientista, mas você não é nada. Pode dizer o que quiser. Só tem 2 minutos. Falta 1 minuto. 50 segundos. O quê? Transformou numa caixa? Ufa, essa é a bomba relógio. Preciso me livrar dela depressa. Ele se livrou da bomba relógio. Muito bem, mas não vai voltar para a Terra. Aí vem ele. O foguete Mitsuko está em perigo. Tenho que pensar numa maneira de tirar a chave do foguete Mitsuko. Eu vou usar isso para destruir o foguete de Geivar. Salvou minha vida. Isso é um outro assunto. Eu quero realmente pedir desculpas, sinceramente. Desculpe, desculpe. Lorena.
escape, a nossa briga terminou. Agora vamos ser amigos outra vez. Clara, Dora, me desculpe. Nós vamos ser amigos para sempre.